formos a ver na história, sempre houve núcleos, sempre houve, um artista nunca existe sozinho, um artista existe sempre rodeado de outros artistas, independentemente se é de uma área ou de outra. O artista vive e rodeado também de outros artistas ou de outros estímulos. Eu vim cá para a Serra porque vi que era uma oportunidade para poderem criar novas sinergias, conhecer pessoas novas, também acaba por ser um meio facilitador para criarmos aqui novos projetos e crescermos todos juntos e também irmos beber um bocado a cada um, não é? Aquilo que cada um tem para dar e troca de técnicas, troca de materiais, troca de experiências. Acho que é sempre bom quando há um espaço dedicado para as artes plásticas e as outras artes, não é? Porque acaba por a música pode influenciar e influencia a pintura pode influenciar. Esta dinâmica sempre me fascinou, não é? Eu acho que é sempre bom haver um espaço que dê liberdade e que abra as portas a artistas, independentemente das suas áreas. Acho que é sempre importante haver um espaço destes, até porque é uma forma de conhecer novos meios, é uma forma também de aprendermos coisas novas e também darmos, partilharmos o nosso conhecimento, não é? Acaba por ser sempre um bom sítio para descomprimir ao fim do dia, vir para aqui e produzir qualquer coisa é sempre bom.